Um problema na torre de controle do aeroporto de Macapá, no Amapá, fez voos serem desviados para Belém hoje de madrugada. Passageiros passaram o dia tentando seguir viagem. Essa família iria de Belém para Macapá passar as férias de julho, mas infelizmente a programação foi frustrada por conta do atraso no voo. Foi horrível, porque eu cheguei desde as 9h30 aqui. Meu voo era às 12, à meia-noite, 55. Estou com a minha mãe, que tem mais de 65 anos, 3 crianças, adolescentes, minha filha especial, tem transtorno de ansiedade, problema de, enfim, psiquiátrico, faz tratamento. Eu trouxe 7 comprimidos para ela, exatamente para os dias que ela iria ficar aqui. Pedi que me desse prioridade, porque ela tem transtorno do espectro autista, né? E não deram prioridade, a minha filha está dormindo ali. De acordo com informações dos passageiros, os voos que pousariam em Macapá, no Amapá, no início da madrugada, perderam o contato com a torre de controle. E por isso, foram direcionados para fazer o pouso aqui no Aeroporto Internacional de Belém. A gente vem com a família para estar de férias, né? E a gente se encontra no que aconteceu essa madrugada. A gente enfrentou uma fila aqui enorme, sendo que eu estou com uma sobrinha que é especial, né? Estou com mais de 2 crianças, tá minha irmã, tá o meu cunhado, e aí ninguém resolve nada. Nessas imagens podemos ver o saguão do Aeroporto Internacional de Macapá lotado de pessoas à espera de voos. Aqui em Belém, algumas companhias remarcaram passagens para o período da tarde. Os passageiros receberam refeição, mas, segundo eles, nem todos tiveram acomodação e hotel. Por isso, muitos ficaram assim, aguardando deitados e acomodados pelo chão. O senhor passou a noite aqui no aeroporto? Não tinha hotel para todo mundo, inventaram uma desculpa e a gente está por aqui. De acordo com a Infraero, a instabilidade na torre de controle do aeroporto de Macapá aconteceu entre as 2 horas e 58 minutos e 4 horas e 25 da madrugada de hoje, mas as operações de pouso e decolagens não foram suspensas. Neste cenário, segundo a Infraero, a decisão da continuação da operação cabe a cada operador aéreo. No horário, foram registrados 4 cancelamentos de voos no aeroporto de Belém entre chegadas e partidas.